galera, serviço finalizado aí, ó. Aqui o Matheus fez umas imagens aqui, que eu tive que fazer um rebaixo aqui, galera, ó, de 40 aqui, porque aqui tem a canalização de água, né, de água pluvial. E aí fiz esse rebaixo, já bateram ela, né, aí ó, o material que tá em cima da manilha. Mas assim, pra não ter problema, vamos dar outra passada, outra batida aí com os rolos aí, pra depois a gente puxar esse material pra cima, tornar a bater ele aí, pra abrir a base aí, ó. Aqui tinha um asfalto, foi todo arrebentado aí pra fazer a canalização de água aqui. Então agora vamos fazer um asfalto tudo novo aqui, galera. Tá vendo aí, ó? Então assim, as imagens tá aí que o Matheus fez, né, Matheus? Agora tá aqui, ó, pra frente aí, nós abriu 400 metros pra amanhã. Vamos ver só, os 400 metros amanhã, né? Tem serviço aí, ó. Então depois que os meninos bater aí, a gente puxa todo esse material pra cima aí, galera. É puro cascalho, né? Olha aí, ó. Mas é isso aí, galera. Galera, eu vou ficando por aqui. Curta, compartilha o vídeo, comente, galera. Até um próximo vídeo aí, galera. Forte abraço a todos.